Seguinte, tem 2 passagens pra Inglaterra aqui. Quem vai querer? Eu vou pra Inglaterra, tu não. Caralho, mas foi ele que pegou a passagem, cara. Então faz o seguinte, eu vou com você e eles dois ficam fora. Panelinha, né? Panelinha, né, filha da puta? Conceito de estratégia. Não começa com essa porra, não. Caralho, chegou os bravos, mano. Como é que eu vou dublar isso aqui, viado? Ok. Oh, o que temos aqui? Se não é o Miyagi-Vô. Primeiramente, que não é vô, é do. E ela, caralho. Vambora, mano, ele não vale a pena. Ele não vale a pena. Vamos logo que você passou vergonha. Sai da minha frente. Ui! Seguinte, a gente veio aqui pra ganhar. E se a gente não ganhar, a gente perde. Se a gente perder, a gente não ganha, pô. Verdade, sensei. Então pra cima deles, pô. Pra cima. E é isso, porra. Nós somos crazy, motherfucker. Aí, mano. Acho que eu me caguei. Quê? Bora, brasileiro. Pra cima deles, porra. É isso. Que capoeira é essa, cara? Vai lá, irmão. Confio em você, cara. Ó, já melhorou o gingado. Já melhorou. Bora, moleque. Confio em tu. Vambora. Caralho, entradinha dele. Cambalhota. Ai, cara. Vem aqui, filha da puta. Vai correndo. Ah! Yes! Porra! O que é isso? O que é isso? O que é isso?